Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus para você e para sua família. Seja bem-vindo a mais um programa Voz da Assembleia de Deus aqui pela sua TV Boas Novas. E no programa de hoje você vai acompanhar formatura básica de capelania, curso de discipulado para crianças, aniversário de 18 anos da Iadã Tancredo Neves, aniversário de 3 anos da Iadã na Compensa, pastor Patrício. E nesse momento vamos louvar ao Senhor com o hino da Harpa Cristã. Jesus se vem, do céu em glória ele vem, ecoa nova pelo mundo além. Oh, esperança que a sua igreja tem, dai glória a Deus, Jesus em breve vem. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã, ai, ai. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã, ai, ai. Jesus se vem, os mortos esperando estão, o grande momento da ressurreição. E do sepulcro que em breve se levantarão, dai glória a Deus, Jesus em breve vem. Nossa esperança é sua vida, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, vem a luz da manhã, ai, ai. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, vem a luz da manhã, ai, ai. Jesus se vem, do céu sentado de esplendor, aniquilando a corrupção e a dor, quebrando os laços do astuto usurpador, dai glória a Deus, Jesus em breve vem. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã, ai, ai. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã, ai, ai. Jesus se vem completamente restaurar o mundo que se arruina sem parar. Se todas coisas vem depressa transformar, dai glória a Deus, Jesus em breve vem. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã, ai, ai. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã, ai, ai. Jesus se vem e sempre eterna adoração daremos nós ao rei de coração, ao grande autor da nossa eterna salvação, dai glória a Deus, Jesus em breve vem. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda, vem a luz da manhã, ai, ai. Nossa esperança é sua vinda, o rei dos reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda,
até a luz da manhã raiar. Louvado e adorado seja o nome do Senhor Jesus para sempre. Você que louva o Senhor com os hinos da Harpa Cristã, hinos inspirados por Deus. Tem a cara do assembleiano, né? Assembleia de Deus, que sempre teve esse costume de louvar a Deus com os hinos da Harpa Cristã. E nesse momento você vai acompanhar conosco uma matéria abençoada, de uma formatura linda dos vencedores aí do curso básico de capelania. Confira agora essa linda formatura. Capelães, homens e mulheres que têm a autorização a prestar assistência e cultos religiosos em comunidades religiosas, colégios, universidades, hospitais, presídios, corporações militares e outras organizações ou corporações. E com esse objetivo, após passarem pelo curso básico de capelania, 160 novos capelães foram formados e receberam seu certificado na IEADAM Área 32, coordenada pelo pastor Paulo Farias. A festa de formatura contou com danças e muito louvor. Durante seu discurso, o coordenador do curso de capelania, Jonatas Cassela, se emocionou ao falar da missão que cada um terá. Ele citou o versículo 6 de Salmos 126. Aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria. Percebo que através da capelania nós podemos resgatar muitas vidas que estão à margem da sociedade, porque o trabalho de capelania é muito amplo. O momento da entrega dos certificados foi marcado por sorrisos e a certeza de que irão alcançar muitas vidas através do trabalho de capelania. O objetivo principal é porque é atendendo o chamado do Senhor, né? Nós vivemos hoje em dias onde se precisa muito atingir algumas áreas e sendo capelão a gente pode chegar a determinadas classes de pessoas. Entre os componentes da mesa estava o vereador Amauri Colares, autor do projeto de lei que institui no calendário oficial da cidade o dia 21 de junho como dia do capelão evangélico, civil e militar. O Conselho Estadual, Nacional e Internacional de Capelões está formando para mais de 100 e poucas pessoas como capelães que vão atuar e vão trabalhar nos hospitais, nos orfanatos, nas penitenciárias, vão estar levando a palavra de Deus, orando pelo enfermo, orando pelo preso. O curso básico de capelania foi realizado em parceria com a Faculdade Boas Novas. Essa parceria veio muito para abençoar esses formandos, porque agora fechamos, já selamos com a Faculdade Boas Novas a pós-graduação em capelania cristã. O pastor Paulo Farias é o presidente do Conselho de Capelania no Amazonas. Eu louvo a Deus por esta oportunidade que Deus está me dando aqui na terra de poder fazer parte deste grupo, desta capelania, que nós estamos ajudando as pessoas que estão vindo para se qualificar para poder fazer melhor o trabalho. Linda festa, linda formatura, queremos mandar um abraço e parabenizar em nome do nosso pastor Jonatas Câmara ao pastor Paulo Farias, que é presidente do Conselho do Amazonas de Capelania, né? Esse conselho abençoado que Deus tem levantado aqui nesse estado para também levantar missionários,
para pregar o evangelho, evangelizar nas repartições públicas aqui do nosso estado, que vocês possam exercer com excelência aí esse cargo, essa função, essa missão que Deus colocou nas mãos de vocês, tá bom? Deus abençoe em nome de Jesus. E agora vamos acompanhar, conferir um curso que teve abençoado aqui para crianças, para discipulado para crianças aqui no nosso Canaã. Foi bênção de Deus. O pastor Fernando Marinho trouxe esse curso aí para centenas de líderes de crianças aqui na cidade de Manaus. Confira agora. 2016 começou com muito trabalho para o Ministério Kids e Teens da IEADAM, liderado pelo pastor Fernando Marinho, que realizou no auditório da sede administrativa da igreja um curso de discipulado para crianças, com cerca de 500 pessoas presentes. O curso é baseado em um material didático desenvolvido pelo próprio Ministério Kids e Teens, visando o aperfeiçoamento de pastores, líderes, pais e entre outros que colaborem com o crescimento espiritual da criança. E nós sentimos a necessidade de ter uma classe, um momento de discipulado para as crianças novas convertidas, especialmente aquelas crianças que não têm os pais cristãos. É um grande desafio, porque essas crianças, elas chegam na igreja, elas recebem um ensinamento. Quando elas vão para casa, elas vivenciam outra realidade na casa delas. Então, o material, ele é idealizado, né, para que essa criança possa ter os mecanismos para não apenas viver para Cristo, mas alcançar também os seus familiares para Cristo. O curso foi bem dinâmico e estratégias de como ensinar as crianças foram passadas, como, por exemplo, o ensino que é passado através da luvinha, como explica a pastora Rejane. A luva, ela é a imagem e a semelhança da mão. E quando nós queremos falar para elas que ser semelhante a Deus é ter a vida de Deus, nós explicamos que a luva não tem vida, não se mexe sozinha. Ela precisa que a mão seja introduzida dentro dela. Quando nós introduzimos a mão dentro da luvinha, a luvinha se mexe, né? É aquela festa. Uma pesquisa publicada por Lionel Hutt mostra que 1% dos convertidos fizeram sua decisão antes dos 4 anos de idade. 85% a fizeram entre os 4 aos 14 anos. Dos 14 aos 30 anos, apenas 10%. E somente 4% após 30 anos. Esses dados foi um dos temas da palestra do pastor Fernando, que reforça a importância de evangelizar crianças. O alvo do Ministério Kids Teens da IEADAM é discipular principalmente as crianças, porque nós estamos vivendo um novo ciclo. Novo ciclo, ciclo de globalização, onde as informações chegam muito mais rápido. Então nós precisamos evangelizar com impacto as crianças. Como vamos fazer isso? Discipulando. Então, essa metodologia, essas ferramentas que nós estamos trazendo do discipulado, nesse ano de 2016, é para que esse ano as crianças possam realmente aprender a palavra de Deus. Tais argumentos são reforçados através de Jesus. Em verdade vos digo, que se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. Mateus 18:3. Essa matéria abençoada, são centenas de líderes, pais, pastores de crianças recebendo instruções, ensinamentos e ferramentas para cuidar das nossas crianças, né? A Bíblia diz que do reino dos céus são as crianças. Que bênção, que maravilha. Essa matéria realmente foi fantástica. E agora vamos acompanhar um super aniversário que aconteceu de 18 anos da nossa Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui no Tancredo Neves, e o pastor Tiago Câmara esteve lá representando o pastor Jonatas. Foi bênção de Deus. Confira agora. Um lugar onde centenas de pessoas já entregaram suas vidas ao Senhor. Casamentos restaurados, vidas curadas e libertas. Hoje, completando 18 anos, a congregação da EADAM, área 307. Localizada no Tancredo Neves, região leste de Manaus, só tem motivos para agradecer. Foram dias de festa, reunindo homens, mulheres, jovens, adolescentes e crianças.
cantor Paulo André, do estado de São Paulo, juntamente com sua esposa, fizeram participação especial na noite de festa. Representante do DEMPADAN na região leste de Manaus, o vereador Amaury Colares esteve presente. É uma alegria muito grande, nós dedicamos isso a Deus toda a honra e toda a glória pelo 18º aniversário desta congregação. Deus está abençoando poderosamente, queremos desejar a esta área, aos irmãos, muitas bênçãos, que Deus continue salvando, curando, batizando no Espírito Santo. Também a presença do nosso pastor Tiago Câmara, diretor da Rede Boas Novas, a nossa querida Rede Boas Novas sempre presente. Queremos louvar a Deus por tudo, porque Deus tem abençoado a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no estado do Amazonas, sob a liderança do nosso pastor presidente, Jonatas Câmara. É uma bênção esta igreja. Representando o pastor Jonatas Câmara, presidente da igreja, o pastor Tiago Câmara foi o preletor da noite, que encerrou com curas, salvação de vidas e libertação. Celebrando junto com esses irmãos maravilhosos que estão aqui, pastor Valmir, meu amigo, minha esposa, demais líderes desse lugar. Estamos aqui também em nome do pastor Jonatas Câmara, trazendo um abraço muito especial a toda essa igreja, a todo o Tancredo Leves, a toda essa igreja, a nossa igreja, a igreja do nosso coração, e dizer que hoje aqui eu fui muito bem recebido por eles e só tenho a agradecer a Deus por tudo que Deus fez aqui nesse lugar. Parabéns essa área, parabéns por mim. Para mim foi muito bom estar aqui com o senhor e por isso nós estamos aqui alegres, sorridentes também. Quero deixar um abraço ao pastor Paulo André, que esteve conosco aqui celebrando a Deus juntamente com a sua esposa. Foi sua bênção essa noite. Linda festa de 18 anos, a nossa Assembleia de Deus, Tancredo Neves, que maravilha, né? Muitas curas, muitos milagres, Deus abençoe o pastor Valmir, Deus abençoe o pastor Tiago, que ministrou ali a palavra do Senhor. Parabéns aos irmãos dessa igreja, dessa comunidade, você aí que está festejando aí o 18º aniversário, 18º ano de conquista aí nessa igreja. Deus abençoe vocês em nome do Senhor Jesus. E agora vamos conferir mais um aniversário agora de 3 anos da Assembleia de Deus, também aqui na cidade de Manaus, no bairro da Compensa. Foi uma linda festa, você vai conferir agora e vai se alegrar na presença do Senhor junto com nossos irmãos. A Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, no bairro da Compensa, área 302, pastores Pedro e André Patrício realizaram mais uma festa de celebração e conquista pelo aniversário da igreja. Celebraram mais um ano de vitória com a participação do Ministério de Louvor Boas Novas. São 3 anos de vitórias e conquistas neste lugar. A área 302 marcha com o tema: aquele que começou a boa obra, a aperfeiçoará. O pastor Alexandre Silva, do Rio de Janeiro, trouxe a mensagem da palavra de Deus. A área 302, ela tem feito a diferença aqui na Compensa, né? Conforme diz o tema, aquele que começou a boa obra certamente aperfeiçoará. E Deus tem feito isso através da vida do pastor Pedro, da pastora Andréia. Muitas vidas têm sido salvas aqui na Compensa. Deus tem exaltado e engrandecido o seu nome aqui neste lugar. Um dos momentos de emoção para aqueles que estavam presentes foi quando a igreja, num ato de honra aos seus pastores, lavaram os seus pés dizendo: quão lindo são os pés daqueles que anunciam a boas novas de salvação. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus pela vida
do nosso presidente, pastor Jonatas Câmara, pela sua família, pela sua esposa, pela confiança que ele nos deu de estarmos aqui nessa obra. São 3 anos de milagre, de bênção. Estamos com o sonho de comprarmos o nosso próprio local. E sei que Deus vai realizar o nosso sonho. Deus tem sido fiel conosco. Eu quero agradecer a Ele pela confiança, a Assembleia de Deus, essa igreja que nós amamos, a cada obreiro dessa igreja, dessa área, área 302, a minha família, a esposa. Muito obrigado, pastor Jonatas. Eu quero louvar a Deus pela sua vida. Que Deus continue lhe usando como um canal de bênção nesta igreja, a Assembleia de Deus. Assembleia de Deus em festa, Assembleia de Deus se alegrando na presença do Senhor com esses 3 anos de conquista aí no bairro da Compensa, nossa Iadan sempre festejando, fazendo a diferença na cidade de Manaus. Um abraço ao pastor Pedro Patrício por essa grande festa e essa grande obra que o Senhor tem realizado aí nesse bairro. E agora chegou o momento, o melhor momento na verdade do programa, que é o momento da palavra de Deus. Pastor Jonatas vai trazer uma mensagem que vai impactar o seu coração, a sua vida e a sua família. Receba o seu milagre através dessa mensagem em nome de Jesus. O sermão profético e a palavra das 10 virgens. Aqui o sermão é profético porque ele começa, queridos irmãos, aqui no capítulo 24, e fala sobre o princípio das dores, aí a grande tribulação. Nós vamos estar aqui na grande tribulação. Quando as dores começarem a apertar, a igreja vai ser arrebatada para passar 7 anos com Jesus lá no céu. Mas o nosso destino não é o céu, é a terra. Nós vamos voltar para a terra aqui para governar essa terra, no nome de Jesus. Quantos creem que o povo de Deus vai governar com honestidade essa terra? Dê glória a Deus, diga ao teu irmão, aleluia. Diga assim, meu irmão, a palavra diz: bem-aventurados os mansos. Diga para ele: bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Diga aí para quem está ao teu lado, você sabia que quem vai herdar a terra não é quem tem arma bélica, não é quem tem dólar, não é quem tem dinheiro, não é quem tem poder, não é quem tem trono. Quem vai herdar a terra é quem é manso. Só os mansos herdarão a terra. Quem não é manso em casa, com a esposa, com o marido, tem que amansar, né? Porque senão a aspereza em casa, a brandura na ceia, a brandura no púlpito, a brandura no templo, mas a aspereza em casa é laço do passarinheiro. Na hora de subir, a pessoa vai ser surpreendida com o pé laçado. Não vai. Porque para governar a terra, a pessoa vai precisar subir com a igreja para aprender as leis dos reinos lá. E só vai subir quem estiver bem, né? Quantos aqui querem estar bem diante do Senhor? Dá um sorriso, eu quero estar bem. Quantos querem ser mansos com a sua esposa, com o seu marido? Glória a Deus. Acabar com esse negócio de aspereza, de bravura, de amargura e tal. Quantos querem ser mansos? Mansinho. Pedir ao Espírito Santo hoje, ao tomar a ceia, que ele dê mansidão e brandura na nossa casa. Olha para a pessoa que está ao lado e diga: eu quero brandura e mansidão na minha vida, irmão. Quero ser mais manso com a minha esposa, mais manso com o meu marido, mais manso com os meus filhos. Quero ser mais manso, mais manso, mais manso, mais manso. Não adianta a pessoa ter poupança grande, se vestir bem. Não adianta ter fama, posição, diploma, se não for manso, não vai herdar a terra. Não tem jeito. Não vai. Então o segredo é mansidão. Tem pessoa que não é manso, é áspero e acha assim: não é certo ser áspero, ser bruto, ser violento. Não é certo. O certo é ser manso. Diga para quem está ao teu lado: não é certo ser bruto, ser violenta, ser áspera, ser azeda, ser azedo, ser amargo. Isso não é coisa de Deus, é coisa do diabo. Diga para quem está ao teu lado aí: é coisa do diabo esse negócio de amargura, de aspereza, de azedume. Isso é coisa do diabo, rapaz.
Agora, coisa de Deus é mansidão. Diga assim, coisa de Deus é mansidão. Quantos querem tomar a ceia hoje e receber o espírito de mansidão na sua casa, na sua vida? Levanta a mão, glorifica, exulta, exalta o Senhor. Levanta as duas mãos e receba o espírito de mansidão na nossa vida, na nossa casa. O patrão com o empregado com o patrão, o pastor com a ovelha com o pastor, o marido com a esposa com o marido, os pais com os filhos com os pais. Esta é a mensagem, é mansidão. Não é que Jesus falou? Dentre as muitas bem-aventuranças, ele diz: bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Tudo passa. Bem-aventurados os que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Mas sobre herdar a terra tem um perfil só que Jesus falou: bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Glória ao nome do Senhor Jesus. Então, quantos querem o espírito de mansidão para adorar a Deus, para ter brandura, para adorar a Deus? Os que creem, levanta as suas mãos aos céus assim, feche as duas mãos, puxa para o teu coração e diga: eu estou curado no nome do Senhor Jesus, eu estou abençoado, estou suprido no nome do Senhor Jesus. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo seja com o povo de Deus hoje e sempre. Os que creem, segure a mão do seu irmão, levante bem alto e diga assim: a vitória é minha. Agora olha para eles aí: a vitória é tua e a vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. Agora vale um forte aplauso a Jesus e glorificar o Senhor. Vai com Deus. Glória a Deus por essa mensagem poderosa. Lembrando que é a palavra de Deus que liberta, cura, batiza. É a palavra de Deus que salva, né? Que transforma a vida do homem. E o pastor Jonatas Câmara, sempre na unção de Deus, na autoridade e sabedoria do Senhor, ministrando essa palavra ao seu coração, à sua família. Eu tenho certeza que o Senhor abençoa a sua vida através desse programa e através dessa mensagem poderosa. Chegamos no final de mais um programa Voz da Assembleia de Deus. Queremos agradecer pela sua audiência, a sua companhia, e mandar um abraço especial para o titular desse programa, que é o pastor presidente da Igreja Mãe em Belém do Pará, pastor Samuel Câmara. Um abraço para o senhor, um abraço para todos vocês, que nos dão o prazer da sua audiência e do seu carinho em todos os programas. Fique na paz e até o próximo Voz da Assembleia de Deus.